Hello, friend. Na hora de abrir a live, né? Os cursos já salvar. Vai nessa. Obrigada, Noah. Que elogio, hein? Porque eu recém cheguei na academia, tô... Só o pó. Oi, Carolzinha. Tô te falando, aham. Ai, liga! Fui, bracinho. Olha aqui. Tô estudando básico aqui pra trabalhar de home office. Ah, eu acho que tu tinha me comentado. Não sei se foi tu. Não, acho que não foi tu. Hoje tu não foi malhada? Oi, laranjinha. O que que tá escrito ali? Eita, situação. Ah, agora que eu sentei, tá começando a dar o cansaço, porque eu não tava. Acordada desde as 5 no pique. Oi, eu gato. Olha meus braços. Oi, Ronaldo. Oi, Amoreco. Oi, Rodrigo. Ai, ai, agora tá pelo sono. Tu para, hein? Conta uma novidade pra mim. Não tem novidade hoje. Oi, Ronaldo, tudo bem? Ai, tem que fazer uma montagem minha. Ih, ai, peraí, deixa eu tirar um print. Manda pra ela. Tu não tem jeito, né? Ai, guri, só tu mesmo. Oi, vida rasa. Goodbye.